música, né, gente? Algumas vocês já devem conhecer. É quem entrou agora. A teacher colocou ali uma letra de música para colocar no caderno, tá? Vocês podem escrever um trechinho só da letra, não é toda a letra. Profe, Oi? eu reparei ali numa parte que tá escrito complete e parece em português. Sim, é igual, mas a pronúncia é diferente. A gente fala complete. Ah, é verdade, também pode também ficar assim, Ah, tá. assim também. É. No inglês existem algumas palavras que são iguais, porém a pronúncia é diferente. Tá? Então é, escreve complete, mas fala complete. Opa. Professora? Oi, teacher, teacher. Oh, teacher, Yes. me explica a matéria que eu não, eu cheguei agora. Ótimo. Quem chegou agora é só colocar esse trechinho de música no caderno, tá? Escrever no caderno. Que Essa trechinho, partezinha. senhor? Que tá aparecendo, não tá aparecendo para ti? Red Orinin. Professora! Oi? Eu tô copiando tudo já. Tá. Tá todo mundo enxergando o slide? Tem alguém que não tá enxergando? Eu tô. Tá aparecendo. Tá. Se Eu alguém também não estiver tô. enxergando. Tá. Quem não está, pode avisar a teacher daí, tá? Mas eu acho que tá Sora. todo mundo enxergando. Oi, teacher. Teacher! Teacher. É. Eu só tô aparecendo aqui pra mim. God or Ning acho. Não sei. Não é Love Me Tender que aparece Cara, eu para ti copiei no tudo. título? Love Love Me Nintendo. Tender, é isso? Nossa, será que aparece a metade do quadro? Não aparece as outras letras pra mim. Ah, deixa eu diminuir um pouquinho então. Vê se aparece agora. Será que aparece? Não, não apareceu. Será que tá algum problema na tua telinha, de repente? Dá uma olhada, ver se tu não consegue ali acessar. Tá, deixa eu ver aqui. Ode. Dá uma olhadinha. É. Love Ixi. Me Tender. É isso que tem que Eu aparecer. não tô vendo. Não, Não não tá tá. vendo? Não, Ainda só. não? Não, só tá aparecendo metade do quadro. Não A dá pra ver, mensagem? teacher. Pra mim, pra vocês, ninguém tá enxergando? Pastor, eu tô Eu tô enxergando. enxergando. Eu Ué. tô enxergando Mentira. também. Eu também tô Ah. enxergando. Então, como é que a gente não tá enxergando, então? Calma aí, vamos Não, ver aqui. Deu agora para sim. enxergar na tela? Deu Agora ok? sim. Ok. Todo mundo conseguiu ver? Sim, teacher. Sim. Agora sim. Right. É que eu Não. não enxergo vocês, daí eu fico aqui, sim, não. Não tem problema, eu te ajudo. Eu tenho receio de colocar aquela outra tela lá para compartilhar, porque fica muita coisa, eu acho, assim. Sim. A gente Sim. ainda está aprendendo, né? Mexendo nessas tecnologias. Pastor, PDF. Diga. apareceu para mim. Eu vou escrever que tem no quadro. Ótimo, ótimo. A gente vai trabalhar. Hi. Eu Yes. já terminei, prof. Tudo bem. Vou Quem esperar já todo mundo terminou, ó, falar aqui. quem já terminou vai fazer o seguinte, vai circular as palavras que conseguem identificar aqui nessa letra, tá?
Pega ali o lapisinho, circula o que que tu consegue saber o que que significa. Ô, prof, Olha é uma. para fazer as duas fileiras ou é só para fazer uma? As duas, porque é um trecho de uma música, gente, tá? Ah, entendi, prof. Eu vou circular aqui É. por tudo inteiro. Isso. Eu quero ver quantas vocês conseguem identificar ali dessas palavras. E vocês podem falar em voz alta para vocês, né? Como vocês estão com o microfone desligado, vocês podem falar em voz alta para ver se vocês conseguem identificar pelo som. Muitas vezes a gente consegue identificar. Terminei, só de copiar. Ok, quem terminou, fazer essa atividade de circular agora, qual que consegue identificar dessas palavrinhas? O que que você sabe o que que significa? Ah, prof, tô tentando, né? Tô lendo, tô evoluindo, que a minha mãe tá me ajudando, mais ou menos, tá varindo, tô evoluindo. Tá com a mãe aí para te ajudar? Que sorte! Eu tô aqui na casa Your da minha mother. filha, né? Ok. Fiquei na casa da Medina, no caso que agora segunda, quarta e sexta eu vou ter que vir aqui para estudar. E Ah, é? uns dias que eu não falei que eu ia ter que ficar em Professora, casa. não vai acreditar, o aniversário é amanhã. Tem que cantar um parabéns, então, mas é depois do aniversário que tem que cantar o parabéns, né? Dizem que antes não dá sorte. Tem que ser depois. Bom, meu também é aniversário amanhã. Ah, vai ter festinha na casa de vocês com vocês, então, e com a família. Cara, Oi. Oi. essas palavras que Sora, estão já embaixo. identifiquei a sílaba que eu já consegui identificar. Tá. Ô, Qual era a Sora. pergunta? Oi. Essas Ô, palavras Sora. que estão embaixo. Ai, meu Deus! Só um por vez, gente, senão a Titia não entende. Qual é a Sora. pergunta? Oi. Sora, tá vendo essas palavrinhas que tem embaixo da escrita? Aham. Uhum. O que eu tenho que fazer com elas? Não, essas ali tu só vai circular o que tu entende depois que tu terminou de passar, tá? Vê o Tá. que que tu consegue, circula as que tu consegue identificar, que tu sabe o que que significa em português. Ô, Tá? Sora. Oi. Eu só conheço três em inglês. Ok, tudo bem. Depois a gente vai trabalhar com elas, tá? Quem tá na casa da Dinda ali, Dinda em inglês, a gente fala godmother. Parecido com mãe, né? Mãe é mother. Ou mom, vocês podem falar também. Godmother é Dindo, e godfather é Dindo. E mames. Mames também pode, né? Em inglês, mames, mamãe seria mom. Ou mommy, também pode falar. Ou Sua sua mãe é mom. Mom. Pode ser mother também. Isso, Mother também pode terminei. ser. Yes, quem terminou, circular as palavrinhas que consegue identificar. Identify the words, ok? Tá bom. Vocês já trabalharam com a música do Bob Marley, né? Alguma coisa de parecido tem. Ô, Sora! Oi, Uma teacher. das palavrinhas ali é I love you, que tem ali o we, o love e you. É I love you. Yes, I love you. So quer dizer tanto. Eu passei uma palavra para vocês agora, viu? Nesse sentido quer dizer tanto, mas so tem outros significados também. Todo mundo já conseguiu passar a letra? Tem alguém que não conseguiu ainda terminar? Eu consegui, Sora. Eu não. Ok. Eu tô escrevendo, Sora. Ok. Só para mim esperar que teve gente que entrou um pouquinho depois, né? Daí a teacher espera mais um pouquinho, tá?
Ô, Sora, tu viu que tá todo mundo aqui? Yes. Agora acho que tá todo mundo, né? Não tá mais faltando ninguém. Ó, gente, se vocês forem prestar atenção lá no título da letra, tem uma palavra que tá traduzida lá também, que vocês podem identificar ali na letra. Ô, Sora, tem que escrever o título do coisa? O título da música ali em cima tu pode colocar. Love Tender. Isso, do lado tá com a tradução ali, vocês viram? Tem que copiar o... A letra de música com o título aqui, tá? Bem, tá. O que que tá aqui exposto pra vocês. O que que tá aqui vocês podem passar pro caderninho de vocês, tá? A gente tem que colocar alguma coisa no nosso caderno de inglês, né? Tem pouquinha coisa. Ô, prof. Oi, teacher. Quando vocês falarem teacher, eu vou saber que sou eu, que tem outras professoras. No comecinho da música, né? Quando a moça aparece ali com uma caixinha só de bailarina. Ela uma caixinha de música. É, ela está fazendo som. Sim. É que assim, ó, gente, essa música ela foi tirada de um álbum chamado Música de Brinquedo. Então, todos os instrumentos musicais que eles trabalham ali são instrumentos de crianças, todos eles. É super legal esse trabalho, né? Entendi. Só usa um instrumento de criança. Né? E a caixinha de música faz parte. Sempre do meu jeito. É bruto, mas é um carinho. Alguém não conseguiu terminar? Quase, quase. Falta umas palavras ainda para mim. Teacher. Okay. Oi, yes. Vale palavras repetidas que tem aqui? Vale, pode colocar igual ali o que tu sabe. Não faz mal que tá repetida. Tá repetida por causa do refrão da música, né? Esse é o refrão, por isso que repete. Ah, tá. Que... Vocês já devem estar quase sabendo cantar, né, essa música. É bem fácil de conseguir cantar ela. Porque ela é mais lenta, né? Ela não é muito agitada. Se é muito agitada, a gente tem mais dificuldade de cantar. Terminei, Sora. Very good. Agora pode circular, então, as que tu consegue identificar, tá? Já circulei, já. Ok. Um minutinho e a gente já vai falar sobre elas, tá? Prof, já circulei todas que eu sabia em inglês. Ótimo, muito bom. A gente já vai passar essa parte aqui. Posso passar adiante, gente? O slide ou vocês ainda... Alguém não terminou? Pode. Ninguém terminou? Todo mundo terminou? Não tem ninguém que ainda está copiando? Sim, eu ainda estou copiando, cara. Tá, só um minutinho. Então tem um colega copiando. A gente espera um pouquinho, né? Tá bom. É que teve gente que entrou um pouquinho mais tarde que não conseguiu. Então a gente vai ter um pouquinho de paciência para esperar, tá, gente? Tá. Vocês conseguem... Quem é que será que fez essa música aqui? Vocês podem adivinhar quem é que será que escreveu essa música? Quem falou que a mãe ouvia a música? Será que sabe quem fez a música?
A minha mãe escutava, prof. Ela sabe o nome de quem fez essa música? Quem escreveu? Eu não sei. Eu vou perguntar pra minha mãe quando chegar em casa. A gente precisa descobrir, né? A gente tem uma letra de música. Tem que saber quem escreveu ela. Vou perguntar pra minha mãe quando chegar em casa. Ok. Aí tu fala assim com ela. Sara, alguém saiu. Quem é que será que saiu? É que a teacher não tá conseguindo enxergar o chat agora. Saíram duas pessoas. Deve ter caído a internet. Pastora, eu sei o nome da cantora. E aí, a cantora sim. Como é que é o nome dela? Elvis. Ah, o Elvis é o que escreveu a letra e que cantou, né? Depois a Fernanda Takai da banda Pacufu regravou essa música. Sim. E ela é brasileira. Posso passar agora esse slide ou ainda estão terminando? Ô, Bruno. Tu pesquisou ou tu já sabia? Falta pouco, professora. Falta pouco. Vocês já estão pesquisando? Tudo bem. Vocês já estão vendo? Eu tinha estudado ontem. Oi, Natane. Oi, Natane. Dá uma olhadinha lá no chat, teacher, que eles têm algumas perguntas ali para te fazer. Ah, eu vou olhar. Eu tava com o slide aqui, mas eu vou ver. Deixa eu ver. Tem problema, Elvis. Eu te aviso quando tiver. Tá bom. Que é Love Me? Me ame, tá, gente? My name is Deborah. Vamos ver quem mais aqui que perguntou. Tem gente dizendo que tá gripada. God bless you é saúde em inglês. Saúde para você. God bless you. Vamos ver se tem mais alguma perguntinha aqui. Pessoal, deixa a prof lembrar vocês e lembrar a teacher que a gente está usando o chat só quando a gente tiver dúvidas. Então, o restante da parte da aula, né? A gente fica mais quietinho, observando e prestando atenção. Se tiver alguma dúvida, a prof avisa a teacher e a gente vai responder o que der. Mas se não, deixa o chat de quietinho lá. Senhor. Oi? Para quem que ele está perguntando? Para mim ou para a prof Natane? Eu não sei se o celular vai aguentar. Eu não vou conseguir ver. Eu não sei se eu vou conseguir ver até a aula até o final. Porque aqui na minha casa tá sem o internet porque arrebentou o fio e eu tô com a internet celular e faz tempo que eu usei a internet. E daí eu acho que já tá no fim. Tá. Não tem problema, a gente vai estar gravando a aula, depois tu pode acompanhar se cair, tá? E eu vou mandar o material lá na turma depois, tá, gente? Tranquilo. Ó, posso passar o slide, então, pra gente ver quem canta essa música, quem criou essa música? Não, posso? Agora acho que aparece, né? Tá aparecendo? Ó, vocês conseguem enxergar quem é que canta essa música, quem já cantou? Yes. Do you know this singer? Yes. Vocês conhecem esse cantor? Já ouviram esse cantor alguma vez na vida? Eu já ouvi falar dele, mas nunca ouvi. Eu já ouvi falar dele. Eles chamam ele de... Posso dar uma dica, teacher? Yes. O meu filho, o Heitor, ele tá amando esse cantor. Tá na propaganda da Fiat, do carro novo. Então, eles não lembram, né, do Elvis? Aquela propaganda é bem interessante, bem legal. Muito bom. Eu vou ir atrás dessa propaganda, então. Sim, é então, do carro novo da Fiat. Ai, que legal. Botaram o Elvis Presley, muito bom. Assim, ó, gente, ó, ele é um cantor da década de 50, tá muito tempo atrás, e eles chamam ele de rei do rock, porque ele cantava e dançava no palco, né? Aí aqui a gente tem, ó, Elvis Presley, the songwriter. Songwriter, em inglês, significa compositor. Se vocês quiserem colocar ali no caderninho de vocês, Elvis Presley, the songwriter. Foi o Elvis que compôs essa música, ele escreveu ela. Tá? Aí aqui tem, ó, de onde ele veio. Mississippi, United States. Tá? Ele é dos Estados Unidos, né? E generals significa gêneros. Qual é o tipo de música que o Elvis cantava? Então, rock and roll, pop e country, tá?
esses três tipos de música que ele misturava. E essa música que vocês conheceram, Love Me Tender, ela é de 1956. Em inglês, a gente fala 1956. Algumas informações para vocês saberem sobre o cantor. Alright? Posso passar um pouquinho para frente? Oi? Pode, senhor. Ok. Podem só colocar o nome. Não, eu tô copiando. Ok, só colocar o nomezinho dele ali para vocês identificarem quem foi que fez essa música, né? Mas o nome dele nesse slide. Elvis Presley, não tá enxergando ali? Agora eu enxerguei. Eu tô conseguindo ver. Isso. Então, songwriter, gente, se vocês quiserem escrever o que significa compositor, songwriter. Writer é escritor e song é música. E juntando fica songwriter, compositor de música. Tá? E depois, ó, a versão que vocês escutaram de quem foi? Aí é brasileira, ó. Vocês ouviram da banda Patofu. Do trabalho Música de Brinquedo. Então, vocês ouviram essa versão aqui, né? Desse trabalho. A Fernanda Takai é a que canta. Mas ela cantou em inglês, né? Sim, ela cantou em inglês. Ela estava fazendo uma homenagem ao Elvis. Nesse trabalho chamado Música de Brinquedo. E Patofu, por que, que será que tem esse nome a banda, hein? Esse nome diferente, assim. Alguém pode tentar adivinhar por que, que é Patofu? Não sei. Não? Por causa de um dos integrantes... Alguém gostava de pato? Tinha a ver com Kung Fu, e aí um dos compositores ali da banda, que é o John Ulloa, que é o marido da Fernanda, ele disse que quando ele era mais jovem, tava com os amigos dele, estavam olhando um desenho do Garfield, e daí o Garfield lutava Gatofu. Aí eles trocaram gato por pato, ficou Patofu. Mas em homenagem ao Kung Fu também. Tem alguém atrás de quem tá cantando, ali do lado. Quem é? Tem aqui, ó. Aqui é um músico que tá atrás dela e aqui em cima são fantoches, gente, tá? São fantoches. Sim, mas por que ele tá ali atrás? Porque ele tá tocando. Ela tá à frente porque ela canta. Ele tá atrás porque ele tá com um teclado ali, provavelmente, alguma coisa. Por que ele não vai pra frente? Porque aqui, às vezes, no palco, o cantor geralmente fica um pouco mais na frente. É a divisão do palco, sim, né? E os músicos deveria aparecer. É importante, deveria aparecer, mas também tem a ver com o ângulo da foto, né? O fotógrafo quis pegar só ela. Se o fotógrafo vem mais pra cá, ele pega o músico ali também. O fotógrafo Teacher. Quis dar uma ênfase nela. Oi? Teacher, vou relembrar eles que tiveram aula com a prof. Carol de fantoches. Que, na verdade, aqueles bonequinhos são fantoches, né? Então, eles estão atrás porque tem alguém manuseando esses bonecos. Por isso que está atrás. É. E aí é montado um cenário. E relembrando também as meninas que estão no chat, estão perdendo uma aula incrível de inglês, hein? Girl, vou prestar atenção, Ana Teacher. Pay attention, please. Pay attention, please, tá? A gente já vai, eu vou sair daqui agora para falar um pouquinho com vocês, tá? O que, que a gente vai seguir fazendo. Então, deixa eu interromper. Minha família é apaixonada por Elvis Presley. Ai, olha que legal. Meu primo é... Sério? Que legal. É. Penteado, tudo, jaqueta, todo estilo. Ai, eu gosto muito também. Sempre desde pequenininho eu gostava. Uhum. Eu acho que vem muito da família, da influência também, sim, né? Sim. Então, tá. A Larissa tá entrando agora. Eu vou permitir e vou parar a apresentação, tá? Acho que todo mundo conseguiu pegar, né? Ok? Façam assim para a teacher dar uma olhadinha se todo mundo conseguiu escrever ali a letra. Sim? Tá. Eu vou interromper aqui a gravação. Vocês estão... Não? O que, que faltou? Eu não consegui descrever. Falta três palavras e tu mudou para outra coisa. Três? Deixa eu só botar rapidinho para ti ali, então. Pega essas três. Tá enxergando? As três últimas? Só três. Então tá no finalzinho.